hey, I got a dollar in the train. That's all a nigga got, so it was about that green, and I'm all up in the spot, hey. E aí, galera da Forfeit Club, beleza? Tamo aqui, acabei de sair da loja, estou indo diretamente para onde encontrar nosso amigo Toguro. Hoje eu vou passar meio que o dia com ele e vou mostrar para vocês como é um dia dele nessa finalização. Para quem não sabe, ele vai competir, a gente vai falar sobre isso. O vídeo vai ser sobre isso, sobre essa mudança do shape dele, a evolução que ele teve, essa vivência para competição, que é diferente de um projeto só para mostrar o shape. Então vai ser um vídeo bem legal, bem dinâmico, mostrando um pouco da rotina e fazendo um bate-papo bem legal para vocês verem as dificuldades, as coisas boas e a real do que ele está passando agora. Então vamos que vamos, quando eu chegar lá eu já começo a mostrar tudo para vocês, espero que vocês gostem e vamos dar boa sorte pro menino que está se dedicando aí e tomara que ele tenha uma boa experiência nessa primeira competição dele. Então é nóis. E aí, Togurão? Fala com nós. É foda, velho. Você tinha que ver na panturrilha. Nossa, a panturra chora. Vamos véio. Fazer de novo pra ele ver? Não. Vamos, de levinho, vai. É ele pra fazer isso aí, né? Nossa. Vou chegar no nível do Felipe, né? Felipe já competiu quantas vezes? Não, 50? Calma, caralho. Não, mas cara, a molecada... A primeira competição... Mas não, os caras vão comparar, mas não tem como comparar. É só a primeira competição, se quer estar no nível do cara profissional que vive o bagulho na pedrada há anos. Calma. Profissional, já você, foi olímpico. Isso, você tem que estar bem agora com você mesmo. Isso pode ser um objetivo, mas não se preocupe com isso agora. E aí, tá feliz com o shape atual? Tô feliz, né? Não com o processo, né? Não, mas tá com o resultado. É, ainda tem 4 dias, falaram que vai mudar pra caralho. Vai mudar, vai mudar. Vamos ver, quero ver o seco desidratado aí, vamos ver qual que é a... Aí você sim. Vai estar presente lá no dia? Lógico. Vamos combinar, eu vou com vocês direto. Morou. Quiser dormir em casa, pai? Vai gerar lá? Não, talvez. Geral não, vai estar eu e o Vitor. E o Toguro. Tem muita gente lá mostrando, falando. Pô, mas o Toguro tá muito melhor que o Vitor e tal. Mas só que, lembrando mais uma vez: Muscle Contest Brasil vai ser o evento amador brasileiro mais difícil do ano. Isso, exatamente. Você vai pra pedrada. O padrão é como se fosse o brasileiro mais pica. Isso, é tipo. É como se fosse um Arnold mesmo, ou até um brasileiro. Um paulista, sei lá. O nível, os caras vão estar maiores. Sem falar que a NPC cobra os caras maior. Exato, do que a FBB internacional. Perfeito. Isso aí, isso a gente já percebeu. Isso é fato. Isso é nítido. Isso é fato. Então o Toguro tem que estar maior, gente. Tem que estar maior. E também é diferente, porque o Victor também foi a primeira dele. Uhum. E ele tem ele é mais novo, shape mais fino. Então ele vai ter que batalhar pra construir esse volume. É. E o Jason vai ajudar muito isso, nele, muito pra ele construir isso. A gente tá com... Eu vou falar mais pra frente, mas o Victor tá querendo pesar 100 kg aí com BF controlado até o final do ano. Ô, louco! Então eu tenho. Quero ver, hein? Eu tenho 11 quilos pra ganhar até o final do ano. Quero ver. Vamos ver. Dá, hein? Dá, já. Acho que dá, hein? Eu também acho que dá. Mas quero ver. Togurão vai arrebentar lá nos palcos. É isso aí. Tá bem seco, não tem como. É isso que interessa. Você tem pra competir, não é pra você. Tô melhor do que eu jamais estive. É isso aí, ó. Focado na missão. Queria agradecer o canal aí, Forfeit Club, ter disponibilizado esse tempo aí. Tempo é dinheiro, time is money. Pelo menos
pra galera aqui é correria, né, mano? É que tempo é dinheiro. Eu, se eu perder 10 minutos hoje, já atrasa totalmente o meu dia, mano. Exatamente. Não é louco. Aí tamo aí. Tamo aí? E sorvete da Atlético? Vai mandar pra cá? Bom demais, mano. Só quem foi na feira tá ligado. Só tem na feira essa parada? Só tem na feira. Mas dá pra mandar uns best lá, né? É. Protein Ball, tem um lançamento pesado. É nóis, partiu lá em casa agora? Conheceu o B? Vocês vão conhecer. É nóis. Tô ansioso pra conhecer o cachorro. Mano, eu gosto demais dessa raça, velho. O Terrier. Ele é meio foda. Bobo, né, velho? Ele é meio chatão. Mas. Vai tá bom, bonitão. Mano. Partiu? Bora, bora. Ô, galera, tô com uma fome, velho. Tá comendo alface. Eu vi que você postou no Snap. Você trouxe marmita? Lógico. Tô fazendo off, mas lá off limpo, tem que ser consciente. Ouvi, isso é importante pra você, mano. Agora, depois da competição, vai dar um desespero aí. Eu já tá dando agora, antes, imagina. Mas eu preciso, se eu não fizer a dieta agora, eu estrago tudo que eu construí. Então... Você já tem alguma meta aí esse ano? Ou sim. Não, agora que vem o bicho pega. Então eu vou pegar o quê? Essa preparação que foi bem conturbada pra mim. Vou aproveitar, muita viagem, muito evento, casamento do Cocielo, lá em Punta, uma semana antes de eu ir competir, mano. Eu vi as fotos, velho, eu vi os seus snap também. Então, você imagina isso? Uma semana antes de competir, eu viajando pra Punta, no hotel all inclusive. Tudo open bar de bebida, melhor comida, festa, balada e com os youtubers tudo cachaceiro. Foda. Tem que se isolar no... Foda. E eu fiz o bagulho, competi. Agora a ideia é o quê? Segurar esse shape que eu construí ali, manter um off limpo, aumentar em mais uns 5, 6 quilos. Caralho, aumentar? Aumentar. Deixa ficar cabuloso. Você já tá, velho. Deixar a perna matora, ombro e peitoral, trabalhar minhas deficiências. Eu tenho agora 4 meses de trampo. Fim de agosto eu vou pro Mundial, lá em Las Vegas. Caralho, aí é vida. Aí já combinei com o Felipe, fizeram uma aposta. Ninguém sabe ainda, é segredo. Caralho, tem um vídeo que a gente gravou lá em Los Angeles que eu vou soltar só lá na frente, só. E eu e o Felipe vamos se preparar aí junto. Então toda semana eu vou treinar lá com ele. Ele vai preparar pro Olímpio, eu vou preparar pro Mundial. E aí vamos ver. Trazer um shape. Ele já pegou vários. Outro nível. Não. Ah, mas a ideia é, a gente já tá pensando que sim, né? Que ele precisa pra pegar vaga? Acho que ele, se ele ganhar no Brasil aqui, ele já vai ganhar uma boa pontuação. E aí fica fácil já pra ir pro Olímpia. Não sei se já garante ou fica bem, bem fácil, bem tranquilo. Bem tranquilo. Mas tá quase, tá engatilhado aí. Shape do caralho também, né? Absurdo. E essa é a ideia, o Felipe quer me levar pro next level, que ele fala. Levar pro nível superior e a gente vai bugar todo mundo. Pô, já estão bugando já, pai. Então ainda tô com o sal alto, né? Então eu tenho o luxo de dar uma... É, o salzão, boa. Mas só tilápia, zero carbo, total. Zero carbo. Todos os chuchu, né? Aspargo, não. Sua finalização exatamente começou a segunda? Na realidade, acho que eu iniciei já o trampo finalizando, né? Não, mas tem as suas diferenças. Eu já iniciei, não. Sim, mas eu já iniciei pesado, porque eu tô achando tranquilo. É? Tô usando sal a porra toda. Ah, entendi. Antes você cortou o sal um pouco? Caralho. Shape vem 10 dias, velho. Tirou um pouquinho do sal. É, foda. Agora eu tô... Tranquilo, né? Vamos ver a semana aí, vamos ver. Ah, mas tá indo. Foda é água também, né? Muita água, velho. Victim cause you're insecure. And when I tell you that you're beautiful, you can't be sure. Cause he don't seem to want you back and it's got you asking. So all you see is what you lack and not what you. E aí, Toguro? E aí, a quebrada aí? Tá como? Tamo aí, né? Na vai segurando, moleque. Tamo aí, vamos treinar agora, fazer um treino de peito, fazer um treino de pose também. E tu pôs mais físico, você manja alguma coisa? É pouca coisa, vejo mais Felipe. Ah, mas Felipe. Eu não manjo fazer. Assim. Ah, mas você manda as poses de modelão. É, as poses mais de modelão solto, é. Já jogou a perna. Ih, jogou a perna, tá ligado, né? Essa é a ideia. Eu que tô duro pra caralho. Vamos não, ver, vamos ver, vamos ver. Eu quero. Tô curioso pra ver o robozinho Togurão. Vai segura. Você tem que se sentir mais solto. Então, tipo, a mão não vem daqui pra cá do nada, assim, ó. Você tem que soltar ela. Solta, abre.
sorriso junto. Então não é um conjunto assim, ó. É suave, tá? Entendeu? Então você tem que sentir o caminho que o seu braço vai chegar pra ele chegar no lugar. Senão você vira um bodybuilder. O cara vem aqui, ó. Boom. Boom. Então você tem que... Solta, solta. Não precisa fazer muita coisa. Tem treinador que até nem gosta que faz assim, joga. Eu não manjo, vou fazer bem básico. É frente e trás. Isso, frente. Trás. Mano, ele tá fazendo as coisas de bodybuilder. Frente. Trás. Vai lá, vamos tirar o robô. Cadê? I'll be loving this shit right here. IMP, Biscuit is right here. People in the house, put their hands in the air. Cause if you don't care, then we don't care. One, two, three, top two, two to six. Chosen for your fix of the limit. Agora abre normal. Uma só. Ah, tão igual. É que dá uma vibrada mais no peitoral. Ah, sim. Dá aquela sensação de simetria. Close de frente faz isso, top. Eu falei isso pra você. Eu fiquei surpreso com a sua evolução. Você entrou na linha. E você já tá na linha boa de volume. E tá definido. Então agora é a reta final pra fazer o máximo. Mas, mano, eu acredito no top 10. Você acredita? Acredito. A top 10 pra mim já... Mano, não, é um sonho. Então, mano, é um bagulho assim. Se você fizer uma realização pessoal, porra, você vai, seus fãs vão vibrar com você e os seus haters vão ficar em choque. Mano, top 10 do campeonato pedreira. Felipe vai estar lá no backstage. Vai descolar a pulseira backstage, vai estar junto com a gente lá. Cara, tô... Então vai ser louco. É nóis. Vem aqui pra isso, é pra nóis. Ver esse sorriso aí. Pra te motivar. É, eu cheguei e não tava tão triste. Eu cheguei e não tava tão bem, não sei se você reparou. Tava sim, quieto, sim, lá. Sim. Eu tava em jejum. É. E agora já bateu a fome. É, já começa a treinar, já vem um pump, já dá uma endorfina aí, já era. Aí sim. É isso aí, galera. Partiu casa agora, a gente vai fazer uma alimentação lá. Vai acompanhar o treino de pose também lá? Isso, lógico. É nóis. Ver. Partiu, tamo junto. Vai, vai que vai. Eu vou no supermercado e vou trazer. Eu tenho comida, pelo amor de Deus, só fazer. Eu não tava esperando vocês. Mas fiquei sabendo que o Raven aí come tudo. Devora, pai. Come tudo e não come tudo, não traz nada de volta. O que você fez aqui, Thiago? Não, aqui não precisa trazer nada. Então, galera, estamos aqui, fomos treinar. Estamos vivendo um pouco da rotina aí do Toguro. E eu preparei uma surpresa pra ele. Então eu vou mostrar aqui pra ele agora. Vixe. Bomba. Bomba. Cuidado com o meu emocional, hein, velho. Vamos ver. Tem uma surpresa. Vamos ver se vai gostar ou não. Qual vai ser? Dá play aqui, ó. Aumenta aí, peraí. Peraí. Se liga só. Não é isso. Vou tirar o chiclete porque... Vou falar melhor. Moleque, quero te dizer que eu sempre vi seu potencial, tá ligado? Eu só queria que você perdesse um pouco a essência do YouTube e enxergasse um pouco da essência isolada, que é o grande motivo do resultado seu atual. Quando você passou a entender que para você ter o resultado você precisava se fechar num mundo um pouco diferente, você conseguiu chegar onde você queria. E eu sempre acreditei nisso, você sabe disso. Então, quero te dar os parabéns pelo resultado vitorioso que você já tem em mãos. Quero que você continue no plano ao decorrer de toda a sua carreira, independente do lado youtuber ou não, ou lado atleta. Eu acho que você tem um potencial grande. Competição domingo, eu subo também e a gente vai dividir um backstage, né? É engraçado isso, né, mano? Fico feliz, até me arrepio. De verdade. Assim como todos os outros atletas que vão subir, se eu não me engano, são 400 que vão instalar na Muscle Contest. Felicidade enorme da introdução da FBB no Brasil. Parabéns, meu brother. Tudo de bom pra você. E conte comigo sempre. Falou? Você é um cara vitorioso. Valeu. Falou, quem, mano? E aí? Momento final da preparação aí. Eu vi essas palavras motivacionais aí de um cara que é referência no Brasil, pra galera que me segue, né? Pra galera que segue todo mundo no esporte aí. Pra caralho. Porra, mano. Surpresa foda, hein? Gostou? Porra. Isso aí. É que é referência aí, não só pra no mundo fitness, né? Empreendedorismo. Sim, família, quem conhece. Foda.
Quem conhece Felipe, a família dele, sabe total, que... Total, ele dá valor 100%. Não, motivação, velho. É, porra. Até esses dias eu era... Só vi o cara no Instagram, né? Hoje em dia até... Brother, ele tem a mensagem dele, né? Porra, mano. Vai te motivar nesses dias finais. Motivar e tá lá no backstage lá. Junto com você. Da hora. Veio pra somar pra caralho, hein? É nóis, caralho. Valeu pra caralho. Pra isso que a gente tá aqui, senão não estaria, né? Tá lá também no dia lá. Com certeza. Um dia especial pra mim. Tá lá. Porra, mano. Sem palavras aí. Falta pouco agora, né, mãe? Da hora. Minha mãe tá vendo um pouquinho de sofrimento aí. Olha lá. Olha lá. Dá umas palavras aí, mãe. Não tem nem palavras, viu? Vocês acabam comigo. Vocês acabam comigo. É. Ela vai lá ver? Vai. Tem que ir, né? Vai tirar foto pra caramba lá. Será que a velha vai tirar? Acho que vai, hein? Não sei, tem espaço. Já sabe quantas pessoas podem entrar no evento? Não sei. Tá meio tudo muito deve novo. Deve ter umas centenas ali. Mas o lugar é gigante. É grande. É tudo muito novo ainda, né? Mas o contexto vindo. Vamos porra, mãe, fico feliz pela surpresa. É nóis, caralho. Feliz aí por você ter compartilhado um pouquinho do seu tempo. Né? Tá presente com a gente aí. E a galera em peso também, né? Ô, tô comendo porra de óleo, isso aqui. Aí, tá tirando, hein? Porra, eu acabo de receber uma palavra motivacional. Bora pular, né, menino? Não come, não. Pô, depois do campeonato, a gente come. Ô, Toguro, eu não tenho isso, né? Aí, ó. Aí seus amigos te fudendo. Eu contribuo, cara. Tá foda. Porra, mano. Mas é isso aí, galera. Sem palavras aí. É nóis, rapaziada. Tamo da hora. Junto de coração, velho. Você viu como foi um pouquinho corrido a minha vida, né? É, foda. É difícil você conciliar ser um atleta e ser um vlogger e isso. Ser um estudante de educação física e ter seu e negócio. Ter os trampos. É, então... É porque a galera acha que, assim, a gente é patrocinado e nossa vida é muito fácil. Acorda a hora que quer, falou. Come, treina e dorme. Fizemos aí quase 2 horas de postagem aí da Visão, foto. É, então, exatamente. Então, assim, principalmente o Toguro tem vários patrocínios também. Então você tem que trabalhar pra cada um deles com muito... Eu perdi um esses dias, sabia? É, porque eu não tenho tempo. Você tem que ter tempo, é isso. Você acabei tem que perdendo. Se dedicar pras marcas. Porque é um trabalho igual a todo mundo. Só que tem gente que trabalha no escritório, tem gente que trabalha na rua, tem gente que trabalha na internet, foto. Então esse é um estilo. E conciliar realmente é foda, você tá ligado? Foda. Fazer dieta, passar o veneno. Eu acho que se eu só treinasse... Competista, eu acho que dava. É, é mais fácil. Seguir tudo uma vez por ano. Isso. E mesmo assim, do jeito que a gente tá aqui, o cara que tá lá, que trabalha 12 horas por dia e vai competir, treina, faz a própria dieta e faz e vai comprar. E tem, então sempre tem alguém pior, velho. Tem sempre uma situação mais difícil que a sua. Mas é que cada organismo reage de um jeito. Sim. À cobrança. Então, mas é isso. O que eu quero dizer com isso? O cara que tá assistindo isso, ele tem que pensar assim. Não importa. Se você quer fazer, você tem que dar um jeito de fazer. Sempre vai ter um pior e sempre vai ter um que é mais fácil. Mas se você tá afim, você tem que se centrar e fazer. Senão você nunca vai ter um resultado, você nunca vai chegar onde você quer. Queria agradecer ao Renan aí, canal Forfeit Club também, por ter somado junto. Sim. Principalmente não só o Forfeit, a presença do Renan. Muito importante nessa fase, né? Às vezes você tenta brigar com o psicológico, pô, hoje só de treinar com a galera ali, conversar com alguém, só é eu e minha mãe, você viu o tamanho da casa? É. Pra eu e minha mãe só, velho. É foda. Eu não tenho amigo, tipo, vou pra faculdade, volto, fico aqui isolado. Sim, sim. Nesse momento final aí tem a galera ajudando. É legal. E é isso aí, mano, tamo junto. Da hora. Então é nóis, mano. Valeu, boa sorte. Hein? Espero você presente lá domingão, hein? Vou estar, vamos fazer vídeo, vai ter tudo. É nóis. Então, hein? O que eu quero falar agora é pra você continuar o que tinha que. Você tinha que fazer, já tá feito. É, eu só não posso meter um leite condensado. Não, você é louco. É, não, mas é mais pra sua mente ficar tranquila. Já tá feito, mano. Agora é de boa. Curtiu o momento. Treinar as poses, curtir o palco e já era. É fechou? Nóis, valeu. É seu, tamo junto. Valeu. Se inscreve aí. Fideliza no like. Fideliza no like. Tem Renan, tem Toguro, tem like. É. Valeu, hein? É nóis, rapaziada. Tamo junto. E aí? Curtiu? É nóis. Valeu. Valeu, mano. Fechou. É. Já mandei. Get down.